e eu criei, né, a possibilidade da gente poder advogar causas em direitos dos animais. Então, dentro do núcleo de prática jurídica, a gente começou a judicializar essas demandas. O que é judicializar? Nós propunhamos ações, né, que tinham como objeto, né, questões envolvendo a causa animal, questões envolvendo os animais.